Agradeço ao presidente Arthur Lira, que se pronunciou pela Câmara dos Deputados. Eu cumprimento todas as autoridades que compõem a mesa, já devidamente nominadas por esta presidência, todos os nossos colegas parlamentares, deputados, deputadas, senadores e senadoras. O início dessa nova sessão legislativa é sempre uma oportunidade para rememorarmos o que evoluímos e para estabelecermos as prioridades quanto ao que precisamos avançar. Nos últimos 200 anos, desde a criação do Poder Legislativo brasileiro, o Congresso Nacional enfrentou uma série de desafios que puseram à prova não apenas a sua permanência, mas também a sobrevivência da própria democracia brasileira. O legislativo foi atacado, fechado ou dissolvido em diversas ocasiões, em tempos de governantes autoritários e refratários às liberdades individuais e mesmo à noção pura e simples de democracia. Diante desses desafios históricos e contemporâneos, mais do que nunca se faz necessário o fortalecimento. Da autonomia parlamentar. Proteger os mandatos parlamentares é proteger as liberdades liberdade de consciência, liberdade religiosa, liberdade de imprensa. Proteger a tão necessária liberdade de expressão, que não se confunde com liberdade de agressão. O Congresso Nacional é o principal bastião da defesa da democracia brasileira o mais democrático dos poderes nacionais. Sua força decorre de suas características eminentemente políticas, o embate constante de ideias, a liberdade de crítica e a tomada de decisões representativas da vontade popular. É o mais democrático dos poderes, insisto, pois o controle externo exercido pela sociedade sobre o legislativo manifesta-se de forma decisiva a cada eleição, momento em que os cidadãos. Tem a oportunidade de reavaliar e reafirmar a legitimidade de seus representantes. Em seu terceiro século, o Congresso Nacional se prepara para lidar com os novos desafios trazidos pela marcha ininterrupta da evolução da sociedade. A população brasileira demanda por formas mais efetivas de inclusão social. E também. De participação popular nas decisões políticas, num cenário em que a democracia representativa se depara com outras formas de legitimidade e de expressão da opinião pública. Nesse sentido, reitero o nosso compromisso com a pauta socioeconômica para 2024. O pressuposto do desenvolvimento social e humano é o desenvolvimento econômico. Tendo esse Congresso Nacional aprovado a reforma tributária em 2023, mediante a emenda constitucional número 132, passaremos a debater de maneira prioritária a sua regulamentação no curso de 2024. Mas uma outra obrigação se apresenta ao aprovarmos uma reforma tributária para o Brasil: a desburocratização do Estado brasileiro. A definição de diretrizes adequadas para finanças públicas sustentáveis, o combate a privilégios e desperdícios com o dinheiro público, a discussão sobre a qualidade do gasto público e o tamanho do Estado brasileiro são desafios que se impõem ao Congresso Nacional. Ademais, no presente ano, buscaremos explorar a singular oportunidade que o Brasil possui de se tornar uma potência mundial. Na transição energética e na economia verde, segmentos para os quais nosso país é inegavelmente vocacionado. Pretendemos, assim, iniciar um novo ciclo de desenvolvimento industrial em nosso país, com institutos sólidos que permitam que o Brasil se torne uma potência mundial nesse setor. Além disso, é imperativo. Avançarmos na regulação da inteligência artificial e das plataformas de redes sociais, principalmente quanto à imposição de responsabilidades na veiculação de informações, a fim de mitigar externalidades negativas e, ao contrário, potencializar benefícios à sociedade de tecnologias que têm esse potencial disruptivo exponencial. Aliás, até o mês de abril do ano corrente, pretendemos apreciar no Senado Federal o projeto de lei número 2338 de 2023, sob a relatoria do senador Eduardo Gomes, que dispõe justamente sobre o uso da inteligência artificial no Brasil. Estaremos atentos à reformulação do sistema eleitoral, codificando de uma maneira definitiva. Preceitos e princípios que norteiam a justiça eleitoral brasileira. E avaliaremos, senhores parlamentares, senhoras parlamentares, sempre junto à sociedade sem intransigência, o fim da reeleição, a coincidência e prazo de mandatos e a forma de financiamentos de campanhas eleitorais. Esta é uma prioridade do Senado Federal. Discutiremos temas muito relevantes. E temas que, inclusive, tocam aos demais poderes, como a limitação das decisões monocráticas no âmbito do Supremo Tribunal Federal, os mandatos de ministros do Supremo Tribunal Federal e a reestruturação geral das carreiras jurídicas, considerando as especificidades e a dedicação exclusiva inerentes à atividade desempenhada pelos membros do Poder Judiciário. Outro tema para o qual dedicaremos especial atenção será o da segurança pública. Urge a instituição de fóruns para debate sobre o crescimento da violência nas cidades e na zona rural. Pretendemos colaborar para a definição de institutos penais modernos e, sobretudo, eficientes capazes de conciliar o combate efetivo à violência urbana e rural com a garantia aos direitos fundamentais. Pensando nos mais jovens, que são o futuro do nosso país, efetivamente, devemos trabalhar para fortalecer o sistema educacional do Brasil. É inaceitável que existam crianças incapazes de ler, escrever e realizar operações matemáticas básicas. A alfabetização e a consolidação de uma educação que promova o raciocínio crítico deve ser meta não só deste Congresso Nacional, mas meta da nação. Pretendemos garantir igualdade de oportunidades por meio da educação e desenvolver os cursos técnicos, profissionalizantes e, sobretudo, as nossas universidades públicas. As casas do Legislativo reconhecem. A urgência e a importância de aprimorar o sistema de saúde e também reduzir a fome, a miséria e as desigualdades no Brasil. É necessário direcionar esforços para fortalecer a infraestrutura hospitalar e garantir o acesso universal a tratamentos médicos e ao saneamento básico. Além disso, implementar programas de alimentação e assistência social para combater a fome e a miséria, sabedor que sou da tônica do governo federal nesse sentido, tenham a compreensão e a certeza da colaboração deste Congresso Nacional para as políticas públicas de redução das desigualdades no Brasil. Esses compromissos refletem a nossa determinação em construir um futuro mais saudável, justo e inclusivo em nosso país. Trabalharemos para aprimorar a maneira como atuam os poderes da República, inclusive os poderes executivo e judiciário, sempre prezando de nossa parte, pelo diálogo e pelo respeito mútuo, algo essencial para garantir mais segurança jurídica e, consequentemente, o progresso socioeconômico nacional. Somente a atuação colaborativa, transparente e harmônica de cada um dos poderes nas três esferas de governo. É capaz de proporcionar que os governantes efetivem as políticas públicas necessárias ao desenvolvimento da nação e de cada indivíduo brasileiro. Enquanto representantes do povo brasileiro, é nosso dever, como Congresso Nacional, manter uma postura de equilíbrio, de imparcialidade e de independência. Nosso compromisso transcende as fronteiras partidárias e ideológicas. Pois somos representantes de toda a nação, com todas as suas diversidades. Reafirmo o compromisso com o espírito republicano que sempre norteou a atuação deste Congresso Nacional. O Parlamento continuará a ser o bastião da democracia, zelando pela transparência, justiça social e o bem-estar dos brasileiros. Concluo, concluo reafirmando a intransponível importância. Do Poder Legislativo para o desenvolvimento harmônico de nosso país. Esse Congresso é incontestavelmente, insisto, a mais democrática das instituições do nosso Estado. É, portanto, com os ouvidos atentos aos reclames e desejos da população e a voz pronta para se levantar em defesa dos direitos de cada um dos brasileiros que os membros deste Parlamento se apresentam aqui hoje perante a nação para o início dos trabalhos legislativos do ano de 2024. Prosseguimos fortalecidos pelo nosso trabalho conjunto no Congresso Nacional, no Senado Federal e na Câmara dos Deputados, na construção de um país melhor para todos. Eu agradeço a presença de todas as autoridades que nos prestigiaram, os representantes dos corpos diplomáticos, membros do Poder Executivo e do Poder Judiciário, todos os parlamentares, deputados e deputadas federais, senadoras, senadores da República, os representantes dos órgãos de imprensa que cobriram esta sessão solene, agradecendo a todas as senhoras e os senhores, declaro encerrada a presente sessão. Muito obrigado. Presidente do Congresso Nacional, também presidente do Senado, senador Rodrigo Pacheco, termina este momento essa cerimônia